Eu tô HD o suficiente pra vocês, meus consagrados? Pois é, eu liguei a RTX aqui no meu PC, tá ligado? Agora o bagulho tá louco, velho. Olha só, dá pra ver até os poros do meu nariz aqui, mano. Lindo demais. Só que não. Bom, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E hoje eu tô muito empolgado porque eu estou prestes a jogar aqui com vocês um dos mods mais lindos e mais bem feitos de Friday Night Funkin'. Não, não estou falando de Friday Night Funkin' HD aqui. Na verdade, eu estou me referindo aqui a um mod chamado Friday Night Funkin' Vibin', tá ligado? Que aparentemente, pelo que muitas pessoas falam, é um mod onde a galera literalmente liga a RTX, que é a placa de vídeo, modo supremo, tá ligado? E o jogo fica extremamente mais bonito e que inclusive tem umas mudanças bem sutis em algumas músicas, tá? Então eu estou muito empolgado pra ver isso aqui faz muito tempo com vocês. A galera já me indicou bastante isso aqui, falando: cara, joga esse mod que seus olhos vão brilhar e você vai lacrimejar de tão lindo, tá ligado? Então hoje estou aqui trazendo esse mod pra vocês e vamos ver se isso de fato é realidade ou se era só bait mesmo, tá ligado? Mas antes de partirmos pra lá, já deixa o seu like nesse vídeo pra fortalecer aí e ajudar ainda mais o nosso trabalho no canal, porque afinal de contas são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funk. O seu like ajuda muito na divulgação do vídeo e na divulgação do canal. E se você não é inscrito ainda, se inscreva pra você não perder nenhuma novidade. E lembrando, pra você dar uma conferida nos produtos da nossa loja, tá bom? O link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Olha que estampa mais linda aqui do Crash Bandicoot com a bazuca de Umpa, só que na verdade ele tá segurando o crânio do Cortex, tá ligado? Curtiu essa arte aí? Quer ver mais algumas artes semelhantes e tão fodas quanto, inclusive de Friday Night Funk? Então, dá uma conferida, o link está aqui embaixo na descrição. Dito isso, galera, vamos partir direto pro mod, porque eu tô muito ansioso pra ver se isso aqui de fato vai ficar HD o suficiente pra gente, tá ligado? Eu quero que fique muito bonito, porque se não ficar muito bonito, eu vou ficar muito triste e muito decepcionado, velho. E minhas espinhas também. Para de fazer beatboxing, mano! Meu PC está morrendo! Caralho! Olha o naipe desse remix, tá ligado? Olha só, velho. Friday Night Vibe, né? Seria o nome correto disso aqui. Não Friday Night Funk Vibe. Mas enfim, já vi as pessoas chamando das duas maneiras. Foda-se, vai ser Friday Night Funk Vibe agora, tá ligado? Bom, dá pra gente ver que o ícone já tá bem diferente. E a namorada tá realmente curtindo a vibe. Até fechou o olho só sentindo o ritmo da música no ar, tá ligado? E ó, esse remix... Que da hora, velho. Bom, vamos dar uma conferida nisso aqui, tá ligado? É, obviamente eu não vou jogar todas as músicas, tá? Isso é, se todas foram reformadas aqui, tá ligado? Eu sei que a principal aqui, e a que pessoalmente eu vejo muita gente colocando nas thumbnails dos vídeos, inclusive, é a Semana da Mãe, tá ligado? Essa semana parece que tem uma diferença bem absurda. Inclusive esse efeito sonoro... Puta que pariu, me deu um pouco de orgasmo aqui, velho. Olha. Caraca, mano. Ó, oh, os efeitos sonoros, velho. Parece um jogo de PlayStation 1 classicão, tá ligado? Que maravilhoso, cara. Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou entrar aqui no Story Mode pra ver se tem alguma diferença. Mano, esse efeito sonoro, que orgásmico, irmão. E a namorada tá de olhinho fechado ali também, tá ligado? Ah, legal. Dá pra ver as semanas que foram modificadas aqui. Então, no caso, temos a semana 4, a 5 e a 6. Eu acredito que daí pra cima não sejam modificadas, tá ligado? Porque, ó, dá pra ver que a cor não tá diferente. De baixo, no caso, estão diferenciadas. Vamos só dar uma conferida, 100% de certeza, né? Só pra ver se é isso mesmo, mas eu acredito que seja o caso, né? Se o jogo não crachar e fechar, eu vou ficar muito feliz. Tá, ok. Aqui não muda nada. Só pra vocês terem uma noção de como é o jogo, tá ligado? Antes e depois. Beleza? Beleza. Agora vamos fazer o seguinte, galera. Vamos no Store Mode. E vamos direto. Para de fazer beatboxing, mano. Meu PC está morrendo. Vamos lá. Eu vou na Semana da Mãe. Pra vocês verem como o bagulho tá louco, tá ligado? Vamos dar uma olhada. Se liga nisso aqui, velho. Isso aqui eu já vi em thumbnail, tá? Então eu sei que o bagulho é lindo, mas eu nunca vi em ação aqui, em execução. Ah. Caralho, tem uma... Eita porra! Cara, tem uma abertura pra música. E tá, isso eu não sabia não, velho. Olha, olha os gráficos disso aqui, galera. Se liga nisso. Caralho, que maravilhoso, velho. Olha isso, mano. A setting paints é muito boa, tá ligado? Eu não tô afim de skipar ela não, mas cara, olha os detalhes, olha o pôr do sol. Olha as montanhas ali atrás, a ponte. A namorada só curtindo a vibe de cabelo preso, tá ligado? Essa abertura, mano, ficou muito foda, cara. Vai... Ah, legal, agora fala a vibe ali, mano. Vamos lá, vamos embora. Cara, esse pôr do sol tá muito... Tá lembrando muito os jogos antigos de Mega Drive, tá ligado? Não sei a vibe. E também dá pra ver que a iluminação tá completamente refeita aqui, ó.
Olha a iluminação na mãe, na namorada, no, nos carinhas ali atrás, nos dançarinos, velho. Pelo menos dessa vez eu acho que eles não vão ser mortos por uma placa na estrada, né? Isso já é bom o suficiente. Cara, que bagulho gostoso, velho. A música eu tô reparando que é praticamente a mesma nessa aqui. Não tem nenhuma alteração, pelo menos não que eu esteja percebendo. Vamos ouvir um pouco melhor aqui. Não, esses toques aqui são novos. Esse hey, hey, eu acho que são novos. Mano, essa aqui se tornou uma das minhas músicas favoritas de Friday Night Funk, velho, depois de ouvir algumas vezes, tá ligado? Especialmente no modo Starcatcher, velho, ficou melhor ainda essa música. Cara, lindo demais, velho. Pega essa, mãe! Pega essa, mãe! Caraca, mano, tá muito lindo isso aqui, brother. Parece realmente que eu liguei RTX aqui, velho. No máximo. Tá, vamos ver a segunda música, então. Vamos ver se vai ter alguma transição, alguma coisa. Não, aparentemente é a mesma pegada aqui. Mesmo fundo, mesmo tudo. Caralho, os carros passando a milhão, tá ligado? Que da hora, irmão. Mano, essa namorada só curtindo a vibe de olho fechado ficou muito foda, velho. Adorei isso aqui. Caraca, lindo demais, velho. As músicas da Semana da Mãe são tão boas que dá vontade de cantar, tá ligado? Caralho, que foda, irmão. Nossa, tô errando nota de bosta aqui. Caraca, que foda. Bom, eu acho que eu não vou ficar, tipo, em todas as músicas aqui, tá ligado? Vamos entrar no free play aqui. E vamos dar uma olhada, então, na terceira música. Eu sei que tem modificações de uma música pra outra, tá ligado? Isso eu tô ligado que tem, velho. Mas não parece que nem na primeira pra segunda. Tomara que eu tenha baixado a versão certa. Se eu baixar uma versão antiga, eu vou ficar puto, porque eu vou ter que baixar de novo. Olha que legal. Ah lá, eu falei pra vocês, ó. Eu tinha visto esse screenshot, mano. Olha que lindo isso. Esse chapéuzinho, meu. Esse chapéuzinho, velho. Cara, até os capangas estão de chapéuzinho. Caralho, ó. Tá noite agora. Olha que lindo, velho. Olha que lindo. Isso aqui eu tinha visto também, tá? Isso aqui eu tinha visto. Cara, é muito insano, velho. Só o chapéuzinho que eu tinha reparado, tá muito bonito. Tá parecendo a Lady Jimmy Neutro lá do Resident Evil 8, tá ligado? Esse chapéuzinho aí, mano, tá muito massa. Caraca, a Milka é muito boa, velho. Olha. Cara, eu não vou jogar tudo de novo assim, que senão vai ficar muito cansativo, porque são músicas que a gente já conhece, apesar de serem muito boas, tá ligado? Eu vou me controlar aqui pra não jogar elas, tá ligado? Só um pouquinho, mas cara, tá muito lindo. Namorada tá de jaqueta agora, com uma jaquetinha de frio, tá ligado? E eu tô com cachecol, velho. Caraca, realmente tá frio mesmo, velho. Eu adorei isso aqui, velho. Olha isso, velho. Iluminação toda roxinha. Tá muito bom isso aqui. Tá muito bom, tá muito lindo isso aqui, velho. Bom, vamos na próxima semana, no caso, que vai ter isso aqui. Eu vou no free play, que fica um pouco mais prático de ver os bagulhos, tá ligado? Eu vou aqui na Cocoa. Cocoa. Cocoa, tá ligado? Vamos dar uma olhada aqui, vamos ver o que que... Meu Deus! Caralho! Tá, isso aqui tá... Mano, tá bem diferente. Tá, ó, mano, a iluminação tá completamente nova, tipo, é uma iluminação mais roxa, tá ligado? Os bonecos ali atrás, parece que a iluminação deles também deixou eles mais completos, tá ligado? Até ali em cima, no background, velho. Namorada só curtindo de olho fechado. Aquela personagem ali atrás parece que ela tá com uma roupa diferente, tá ligado? Não sei se é impressão minha. Olha o amigo do Pico ali atrás, agora dá pra ver um pouco ele. Nunca tinha reparado, a galera que me falou que ele sempre tava ali. Caraca, que demais, velho. Tem personagem novo ali em cima? Eu acho que tem, velho. Eu tô vendo Pico, tô vendo... Acho que é o Super Meat Ball. Mano, tô vendo uma galera nova ali que eu não lembro de ter visto. Cara, lindo demais, velho. E essa neve caindo também, mano. Cara, a atmosfera nota mil. Nota mil, tá ligado? Eu acho que da primeira pra segunda não vai mudar nada, tá ligado? Eu acho, pelo menos, velho. Não sei. Vamos na... Eggnog? Eggnog, né? Eggnog, a segunda eu tô viajando. Eu só queria ver se tem alguma apresentação, tá ligado? É, aqui parece que não muda nada, então, tá ligado? A música parece a mesma também, tá ligado? É, quando eu digo uma alteração ou outra sutil, que no caso aparentemente tem, né? Provavelmente é numa nota, numa entonação aqui ali, tá ligado? Pelo menos até onde eu sei do bagulho, né? Eu só quero ver se tem alguma apresentação aqui. E no caso alguma transição também, né? Vai ser interessante se tiver. É, não tem nada aqui do tipo, mas vamos fazer o seguinte. Eu vou...
É, eu vou fazer o seguinte, eu vou ver a do Monster logo. Provavelmente vai ter alguma transição e tal, mas enfim, a gente já conhece, então eu vou partir direto pra cá, porque até passar todas as músicas vai ser mó rolê, tá ligado? Caraca! Tá, o bagulho tá diferente. Olha, parece que tá meio ensanguentado ali atrás agora. E tem uns bagulho na árvore de Natal ali, ó. Tem um papel com o logo da camisa do boyfriend com um prego em cima, vibe ali embaixo. O rosto do Lemon Demon ali na árvore também, tá ligado? Que da hora. Uma estrela embaixo. Você tá curtindo a vibe, né, sua filha da puta? Nem parece que a gente vai morrer. E tem um outro ícone ali atrás que eu não tô vendo, tá ligado? Provavelmente em cima da árvore deve ter a cabeça da namorada também. Ou uma outra namorada, sei lá. Enfim. Mas essa música é muito boa, velho. Bem natalina, tá ligado? Bem Tim Burton essa parada, velho. Eu não sei explicar, mano. Essa música é muito boa. Mas já dá pra ver aqui as diferenças, tá ligado? A ideia aqui é a gente ver a diferença especialmente gráfica da parada, né? Vamos por fim na última semana aqui, no caso. Se bem que essa aqui tem diálogo, né? Será que o diálogo muda, no caso? Bom, eu vou ter que descobrir, né? Vamos fazer o seguinte, então. Vamos entrar aqui, ó. Hating Simulator Fitting Morning, tá? Que é a semana do Senpai. E vamos ver se vai mudar mais alguma coisa além disso, tá ligado? Nossa! Diferença absurda de iluminação, mano. Tá, o diálogo aqui é o mesmo, tá ligado? Exceto que até nos ícones estão diferenciados, velho. Olha. Caraca, que lindo, irmão. Mano, que da hora. Tá com um tom mais... Como é que eu posso explicar, velho? Mais noturno, velho. Mano, eles acertaram muito hard na atmosfera. E pelo menos eles trocaram o sprite da namorada em 8-bits. É um erro que muitos modders esquecem, tá ligado? Você troca, tipo, em todos, mas você esquece de trocar na semana 6, que é uma pegada diferente, tá ligado? Mano, muito foda. Caraca, muito foda. Muito lindo, velho. Tô afim de ver, especialmente o Monster, como é que ficou aqui, tá ligado? Vamos direto lá. Vamos direto dar uma verificada aqui. Vamos na Roses, tá? Só pra gente ver se muda alguma coisa. Não, só o Senpai com cara de puto, tá ligado? E a música que parece muito Michael Jackson. Adorei esse frame que eu parei aqui. Bom, vamos ver a última, então. E acho que com isso a gente consegue encerrar, pelo menos por hora, né? Não teve nenhuma atualização desse mod até o presente momento, né? Acho que essa é a versão mais atual, até onde eu sei, tá ligado? Meu Deus, o que que aconteceu ali atrás, velho? Pera aí, eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo. Nem fudendo. Pera aí. É uma tela de TV? Cara, e olha como a gente tá escuro aqui, velho. A gente tá muito escuro, mas faz sentido. Porque, tipo, dá pra ver que parece que é uma tela de TV ali atrás, tá ligado? Como se a gente estivesse mesmo dentro do videogame, velho. Que fantástico, irmão. Que bagulho fantástico, mano. Parece que a escola tá voando e o chão tá todo quebrado. Cara, dá uma cara completamente nova o bagulho, velho. Olha isso, cara. Não, mas definitivamente de todas essas aqui, cara, a que mais impressionou, de fato, foi a Semana da Mãe, cara. A Semana da Mãe. Rapaz... Que coisa mais linda, velho. Que coisa mais linda, velho. Olha isso, mano. Isso aqui é um outro nível, cara. E, tipo assim, o cara, ele consegue fazer HD, tipo, mudando pouca coisa. Você para pra analisar, assim, é questão de iluminação, de um degradê aqui e ali, tá ligado? Um background, pá. Não é um bagulho absurdo, tá ligado? Mas, tipo, faz toda a diferença, mano. Ficou muito foda isso aqui, velho. Caraca, meu sonho é que ele termine isso aqui, tá ligado? Ele faça um Friday Night Funkin' Vibe em 100% completo. Não sei se tá nas intenções dele aqui, tá ligado? Mas de qualquer maneira, basta a gente aguardar e torcer, né? Porque afinal... Nova, para de fazer beatboxing, meu PC está morrendo, velho. RTX tá foda hoje, mano. Bom, senhoras e senhores, este foi Friday Night Vibe, tá? Definitivamente uma vibe completamente diferente do jogo original, tá? Achei lindo pra cacete isso aqui. Novamente, eu espero que eles terminem esse mod aqui, porque eu quero muito ver, especialmente na semana do Pico, na semana do Skid do Pump, o que que esses malucos vão aprontar aqui com essas outras semanas, tá ligado? Novamente, é muito foda o potencial absurdo que a fandom tem pra melhorar cada vez mais o Friday Night Funk do jeito que a gente conhece, tá ligado? Isso aqui ficou fenomenal, achei lindo, especialmente os pequenos detalhes que ele colocou aqui ali, fizeram toda a diferença no final das contas. E toda a equipe está de parabéns, tá ligado? Achei muito lindo isso aqui, já fazia um tempo, inclusive, também que eu queria jogar isso aqui com vocês, e finalmente esse dia chegou e eu gostei muito do que eu vi hoje aqui. E vocês aí, curtiram também? Vocês ficaram emocionados aí? Vocês choraram um pouquinho por dentro? Então comentem embaixo que eu quero muito saber o que vocês acharam desse mod e desse vídeo aqui também. E aproveita, se
você curtiu e não deixou o like ainda, já deixa o seu like pra fortalecer o nosso trampo aqui no canal, porque afinal de contas, você já sabe, são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funk. Se inscreva aqui no canal pra você não ficar de fora de nenhuma novidade, e com isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui, tá ligado? Eu preciso dar um jeito aqui no meu PC, tá ligado? Vou dar um cogumelo vermelho pra ele, pra ver se ele para de engasgar tanto e para de dar tela azul, tá ligado? Então, dito isso, galera, vou me despedindo por aqui, um beijo pra vocês, valeu, falou, até mais e tchau!